E aí, rapaziada do canal, tudo bem com vocês? Hoje mais um dia de trabalho aqui na nossa oficina, né? Arte mecânica. E eu vou fazer aqui mais um videozinho pra vocês aí, pra galera que gosta de mecânica e dessa parte, né? Desse ramo que a gente trabalha. Hoje eu tô aqui com o motor da Fan 125, como vocês podem ver, já tá todo desmontado, né? E esse motor veio até nós para que a gente pudesse descobrir um barulho que ele tinha, certo? Um barulho que era causado por algumas peças que eu vou estar mostrando aqui a vocês para que vocês possam ver, né? E aprender mais um pouco aí sobre a parte da mecânica das motos, beleza? Então eu vou começar aqui mostrando para vocês, ó, uma das peças principais que estava causando problema era a campana de embreagem, tá aqui a campana que estava na moto, muito danificado, muito marcado, não sei se ela consegue focar. Certo. Deixa eu tentar aqui. Muito marcado, olha só. Folga na campana já nas molas, certo? Como é comum a 150 e a Fan 125, né? Ter esse problema. Mas também existia um grande desgaste na engrenagem, ó, da campana dessa moto. Engrenagem de partida, certo? Então foi trocado, né? Já tá aqui a nova campana. Olha só, campanazinha zero, original, né? Claro, porque outra marca não presta. Campana só presta original. E tá aí, beleza? Constatei aqui alguns marcazinhas também no eixo primário e secundário, certo? Ó, olha só as marcazinhas, ó. Porque o celular não foca bem, mas tá aí, ó. Algumas marcas no eixo primário, nas engrenagens, e também no eixo secundário, certo? Ok? Os discos de embreagem também muito danificados, ó, super queimados aí, desgastados. Já foi colocado aqui os discos novos para a gente estar trocando aí, os discos da marca Scud, certo? Marcazinha boa que dá para a gente trabalhar, Scud. O eixo secundário também vai ser trocado, ó. A marcazinha WW3. O eixo já tinha um desgaste aqui na face, e como o motor já estava aberto, a gente optou por estar trocando logo esse eixo aí, para que não fosse preciso, daqui um pouco mais de tempo, abrir novamente o motor para trocar esse eixo. Então vai ser substituído o eixo secundário, a campana de embreagem, os discos, certo? Kit de juntazinho original para a gente estar colocando nele aí, beleza? E é isso aí, rapaziada, beleza? Era isso que estava causando o barulho no motor, tanto a campana de embreagem, as engrenagens desgastadas, como algumas engrenagens da caixa de marcha também desgastadas. E o motor tinha um roncado, um barulho estranho, que era causado por essas peças. Então se você gostou do vídeo, se você gosta de vídeos como esse, deixa aquele incentivo, deixa o like, se inscreve no canal se você não é inscrito. Comenta aí embaixo se você tem sugestão para novos vídeos, se você tem alguma dúvida sobre essa área da mecânica, que a gente vai estar aqui para ajudar vocês no que precisarem, beleza? Então é isso aí, rapaziada, valeu e até o próximo vídeo.